E aí galerinha, beleza? Pra quem não me conhece, sou o Gil, sou gerente da oficina Seis Bocas. Vou mostrar pra vocês aqui como regular a hora do Ford Casinho novo. De um dos Ford Casinho novo, na realidade, é o sonzinho original dele, ó. Certo? Esse sonzinho aqui, Ford Casinho dos novos, já, certo? Nesse caso desse sonzinho aqui, ó, som estando ligado, você vem aqui em menu, ó, menu, aí ele aparece aqui, ó, painel central aqui, você vem aqui, ó, nesse botãozinho aqui que é o relógio, aperta aqui uma vez e ele aparece aqui, ó, set timer. Quando aparecer set timer, você vem aqui nessa setinha aqui, ó, aí ele entrou aqui na hora, tá vendo, ó? A hora você aumenta ou diminui. Diminui, aumenta aqui. Quando você quiser mudar para o minuto, você aperta o botãozinho OK aqui em cima, ó. Vai para o minuto do mesmo jeito aqui, ó. Você aumenta ou diminui. Depois que você selecionar, você vem de novo aqui no botãozinho OK, ó. E pronto, já marcou lá o horáriozinho lá, ó. Entendeu? Mais uma vez aqui, ó. Vou mostrar mais uma vez para vocês. Antes disso, se inscrevam aí no canal. Dê um joinha, se precisar compartilhar o vídeo, pode compartilhar. Lembra que vocês, dessa forma, vocês me ajudam e eu continuo ajudando vocês, ok? Então, repetindo mais uma vez, som ligado, menu, depois aqui, ó, o desenhozinho do relógio, bem aqui tem um desenhozinho do relógio, tá vendo? Ó? Aí depois vem aqui, na seta, aí você selecionou o horário, ó, você diminui ou aumenta, aí dá o OK aqui em cima, vai pro minuto, ó, você diminui ou aumenta e aí OK de novo, e já ficou, OK? Menu, desenho do relógio, seta, OK, hora, OK de novo, minuto, selecione, aperta o OK de novo, beleza? Se vocês gostaram, galerinha, dá um joinha aí, não se esqueçam de se inscrever no canal, dessa forma vocês me ajudam.